Osasco, sexta-feira, 28 de novembro de 2014. Sou munícipe, faço trabalhos na ordem de preservação ambiental na minha cidade, né? A situação é a seguinte, no dia 25 houve uma chuva torrencial, né, aqui na região. Essa chuva aí proporcionou alagamento aqui no Antônio Agu, né? Antônio Agu é o centro, é a veia arterial aí do comércio da cidade de Osasco, né? E essa chuva proporcionou transtornos afetando os comerciantes e também a população local. A questão é a seguinte, é uma suposição, uma hipótese da causa da cheia, o acúmulo da água, né? Anteriormente, há uns 5, 6 anos atrás aí, antes das reformas, né? Antes das reformas aqui, no calçadão, eram calçadas ecologicamente corretas, porque absorviam água da chuva, né? Vocês podem perguntar aí para moradores antigos, né? Aqui da cidade. Eu nasci aqui, né? E já tenho mais de 40 anos na cidade, eu nasci aqui na cidade de Osasco. Então, o que foi feito? Impermeabilizou-se, né? Impermeabilizou-se o solo aqui. Retirou o pavimento ecológico, né? A calçada ecológica. Eles recapearam, como podem observar. E essa pequena canaleta aqui no meio, né? Que absorve toda a água das laterais aqui, né? Aqui, ó. E cai tudo aqui nessa canaleta, né? Que obviamente não suporta a quantidade de água que consequentemente irá encher, né? Não precisa ser nenhum engenheiro aí para observar esse detalhe, né? Agora eu vou em sentido mostrar do outro lado que também foi impermeabilizado. Então, as ruas adjacentes aqui, as entradas, né? À direita e à esquerda, aqui da Antônio Agu, também foram impermeabilizadas com esse mesmo tipo de calçada aqui, né? Principalmente no pavimento para pedestres. No terminal rodoviário, que eu vou mostrar agora, né? Também, como podem observar, a quantidade de lixo também sujeira aqui, ó. Colocando em risco de contaminação por doenças aí, né, para a população. Aqui também uma área, além de ser comercial, de roupa, sapatos, também tem bastante barracas de cachorro-quente e mexe com alimentos, né? Isso aí prejudica aí, essas pessoas, né? E, como eu havia dito, é o conjunto, né, que acaba prejudicando também o comércio. Aqui é a estação de Osasco, a referência. Osasco. Aí, agora, a gente vai expor aí a estação do terminal rodoviário, né? Esse terminal rodoviário interliga aí a cidade, vários bairros da cidade, principalmente a zona sul, né, da cidade de Osasco. Aqui é a estação da CPTM, né, de trem. Como podem observar, mais à frente o terminal. Esse terminal, antes da reforma, ele era totalmente sustentável, né? Principalmente se tratando de pavimentação. Eram blocos hexagonais, né? E que proporcionavam a absorção da água, né? Diminuindo assim o impacto no fluxo do córrego Buçocaba.
diminuindo a quantidade de água, diminui a enchente. A gente percebe essa pequena faixa verde aqui, ó, que obviamente não vai absorver praticamente nada da quantidade de água que cair, né? Principalmente por chuva torrencial. Então a gente supõe, né, que irá proporcionar um aumento significativo na quantidade de água, né, acumulada, né, aqui no centro da cidade, né? Eu acho que só vai resolver a situação se for reformulado aí novamente, mais uma vez, a questão de manutenção, né, aqui no centro, e colocando novamente aí as calçadas ecológicas para absorver a quantidade de água, e também no pavimento dos veículos, dos ônibus, né, esses blocos hexagonais, né. Então, aconteceu o quê? Impermeabilizou-se mais ainda o solo. A gente percebe que a impermeabilização do solo, ela acontece de forma muito extensa, né, aqui na cidade de Osasco. Eu não sei que só se trata de Osasco ou se é na questão da cidade como um todo, né, na Grande São Paulo. Eu acredito que seja na Grande São Paulo. Então tem que estar revendo aí essa questão, né, para garantir a qualidade de vida da população, né, previstos no artigo 182 e 183, né, da Constituição da República Federativa do Brasil, que nos garante o bem-estar. Também, baseando-se no artigo da lei 10.257/2001, Estatuto da Cidade, parágrafo único, equilíbrio ambiental. Agora, falando de equilíbrio ambiental, eu vou mostrar onde está sendo construído aí as futuras instalações da Prefeitura Municipal de Osasco, né, e também do novo Paço Municipal. Na construção desse terminal aqui, esse aqui que interliga Osasco às cidades adjacentes, né? Principalmente bairros da Grande São Paulo, Lapa, Pinheiros, etc. E Zona Sul da cidade, Jardim Açucará, Helena Maria, Piratininga. Então é o seguinte, aqui também ocorreu o quê? A impermeabilização do solo, né? Como podem observar, não é um pavimento ecológico correto, né? Então é retrocesso da sustentabilidade. A gente também tem que lembrar aí que essa questão de sustentabilidade, ela é muito debatida, só que na prática ela não é posta aqui, não está sendo posta, né, para a sociedade. Então agora vamos mostrar onde vai ser construído o novo Paço Municipal e as novas instalações da Prefeitura. Como podem observar, várias árvores, né, foram derrubadas, né? Impacto ambiental. Então, por força de lei federal, é a compensação, né? Essa compensação, ela poderia estar sendo feita na própria Prefeitura aqui no lugar, né? E eu também não sei por que eles não avaliaram aí compatibilizar a construção das futuras instalações da Prefeitura e do novo Paço Municipal com as árvores que existiam no lugar, né? A gente também gostaria de saber se essas futuras instalações aqui, elas vão ser construídas de forma sustentável, né, com piso ecologicamente correto para absorver a água da chuva e diminuir o impacto aí no córrego do Sorocaba mais à frente. É uma forma até de compensar o erro, né, na construção aqui desse terminal aqui, se tratando de ecologicamente correto, né, porque foi impermeabilizado o piso, né, tanto para pedestres quanto para veículos, né, assim como foi no centro. E obviamente, se impermeabilizar aqui também, o impacto ambiental
irá se agravar mais ainda, né? Aumentando a quantidade de água e invadindo o córrego aqui, sem dar vazão e transtornando a população, né? Inclusive daquelas casas mais à frente, né? Próximo ali, na Fadioada, né? Então, o que iria acontecer? Iria impermeabilizar o solo aqui? O acúmulo da água ia escoar para dentro do córrego, que não iria suportar, a calha, o córrego não iria suportar a quantidade de água, iria proporcionar em enchente, iria afetar a população em termos de mobilidade urbana, né, porque iria parar o trânsito, e além de riscos à saúde, né, por contaminação de bactérias, tais como a leptospirose, podendo levar até a morte da pessoa, né? Então a situação é a seguinte, se não for feita a impermeabilização do solo, né, nessa adjacente aqui, ou nesse terreno aqui, a gente observa que tem aproximadamente uns 3 mil metros quadrados, a somatória. Então iria diminuir os impactos em termos de vazão de água. O solo ia absorver a água, isso aí ia trazer menos transtorno para a população, né? Então esse material está sendo vinculado e está sendo posto no YouTube, Osasco.sp.br. Impacto por obra, né, pública. Então vocês podem observar na internet. Também, ecosasco.com.br, protegendo o meio ambiente. Esse material está sendo vinculado nessa data, dia 28 de novembro de 2014. Novamente a matéria aqui do jornal. Antônio Agu. Onde praticamente não existia o problema da cheia, né? Praticamente quase não existia. Podem pesquisar o histórico aí. Junto aos proprietários das lojas e comerciantes ou vendedores antigos, né? Arquivo, então.